Boa! Boa aí! Let's go, let's go! Vamos lá, come on! Cassado, leva a mão na minha boa. Cara, larga a mão também, cara. Isso aí. Boa, boa aí, já! Bota a mão! Boa! Aí, já, você boa, tá aí, já! Aí, é, aí! Fala, é isso aí, ó. Lucas, dinheiro.